La di ra di ra da ra di ra da di da. La di ra da. Thank you.
Sì, va bene. Regarde le Rialto. Awesome. This is the Marco Polo house. On the left side you can see the Palazzo Grimani, the Justice Palace. The Justice Palace. Sorry, lady. Una volta glielo dicevo.
perché non batteu? Se deixou no filme? A única que eu fui bater. Tem que ver, ó. Tem... Não sei. Esse é o que foi dining room. Okay, ele morou aqui? Não, não. Aqui vivia em 1771. Morreu há 15 anos. Filma lá, Murilo, para mostrar para o Fábio. Ele gosta de ver. Questa? É, a roupa. One by one.